As rodovias federais do Paraná já ganharam reforço da PRF. O foco dos policiais não é apenas a fiscalização, mas também ações preventivas e de educação no trânsito. O objetivo é diminuir o número de acidentes durante as festas de fim de ano. A Operação Rodovida começou hoje e vai até o dia 31 de janeiro de 2015. Só aqui no Paraná vão ser 200 policiais da PRF por dia nas estradas federais. A operação foi lançada em um evento no auditório da nova sede da PRF no Paraná. Esse projeto é um projeto de integração institucional. Ele é muito positivo, onde existe uma integração entre os órgãos da União, os órgãos dos estados e municípios, direcionado ao trânsito. Então nós queremos ter resultados positivos de redução de acidentes e vítimas. O evento de lançamento também marcou a inauguração do novo prédio da PRF no Paraná. Com 15 mil metros quadrados e 9 pavimentos, a sede custou cerca de 36 milhões de reais e foi iniciada em 2011. Uma estrutura moderna, uma estrutura ampla, né, que vai atender extremamente as nossas necessidades administrativas e bem como suporte às atividades operacionais da instituição. Além disso, vamos ter uma estrutura bem confortável para atendimento às demandas da sociedade.